Minha gente, tá todo mundo comentando a cassação do Deltan Dallagnol. Ele que era procurador da República, na verdade, da República lá de Curitiba, né? Fazia parte da Lava Jato. Ele que cometeu crime eleitoral, deixando de cumprir prazos para sair de vez do judiciário, para então se candidatar a deputado federal. Ocorre que ele não se utilizou desses prazos corretamente e isso é passível de perda de mandato. Tanto é que houve, desde janeiro, a impugnação da própria candidatura dele, ou seja, da vaga dele enquanto deputado federal. Isso aconteceu por unanimidade no Tribunal Superior Eleitoral, todos votaram a favor da perda do mandato do Deltan Dallagnol, justamente por causa disso. Dentro da regra eleitoral, existe todas as possibilidades e as impossibilidades, aquilo que realmente impede de você assumir um cargo. Como ele é jurista, ele entende muito bem, ele tentou, ele assumiu. Só que o Tribunal Superior Eleitoral foi implacável. E também os outros partidos, evidentemente, agiram de forma correta. E o que que diz a lei? Que realmente, quando há impedimentos em relação às regras eleitorais, não há para onde correr, a não ser a perda do mandato. Então foi exatamente isso que aconteceu com o Deltan Dallagnol. Ele está dizendo que é injustiça, que é o bem contra o mal, que ele era um dos lutadores contra a corrupção e simplesmente ele está sofrendo questão aí de revanchismo, vingança, quando não tem nada a ver, tá? Essa que é a justificativa dele, definitivamente não tem nada a ver com a cassação do mandato dele. Ainda estão com sorte que o Podemos, que é o partido dele, vai poder colocar outro candidato, que é o suplente dele, direto, né, para assumir a vaga. Ele ainda tem como recorrer lá no Superior Tribunal Federal, STF, mas como foi unanimidade no TSE, infelizmente vai ser bobagem da parte do Dallagnol tentar recorrer. Tá aí o resultado que deu, o motivo pelo qual ele caiu e outros cairão também.